Shot through the heart, and you're to blame, darling. You give love a bad name. Hold on me, when passion's a prison you can't break free. Oh, your bloody gun, yeah. Oh, there's nowhere to run, no one can save me, the damage is done. Shot through the heart, and you're to blame. You give love a bad name. A alegria tem que ser um time alegre para jogar. Não, não um time obscuro, um time com medo. Então joguem. Joguem com alegria e tragam essa vitória. Deus abençoe. Bola em jogo! Será que ele vai bater direto? Não, rolou pro meio, né? Entendeu ali o sinal da Edna. Vem pro contra-ataque agora o time do Atlético. Zé Roberto, Janderson de um lado, Ferrarez vai aparecer do outro. Zé Roberto pro Janderson. Ele na cara do gol! Aos 15 minutos do segundo tempo, que contra-ataque foi esse? Zé Roberto puxou o contra-ataque. Angel smile is what you sell. You promised me heaven and put me through hell. Chains of love got a hold on me. When passion's a prison, you can't break free. Oh, your bloody gun. O Hernan, a bola escapou, o Gilvan tirou dali. Edna Alves, Batista Pita. Fim de jogo na Ilha do Retiro. Comemoração de Marcelo Cabo com a primeira vitória dele. Coisa linda,
angels smile.